Boa noite, irmãos. Que Deus vos abençoe. Em nome do Senhor Jesus Cristo, graças a Deus estamos aqui para juntos meditarmos em mais uma porção da Palavra de Deus. O que para nós é motivo sempre de muita alegria, de muito júbilo em nosso coração, sabendo que a Palavra de Deus é eterna. Ou seja, estamos nos alimentando de palavras de vida eterna. E desta feita está aqui conosco o irmão Sérgio. Boa noite, irmão Sérgio. Deus te abençoe. Boa noite, irmão Fernando. Uma ótima noite também aos nossos preciosos irmãos que nos acompanham nessa tão grande oportunidade, né? Sempre, como o senhor acabou de falar, é uma alegria para nós falarmos da palavra. Por que não dizer que isso é uma ação do Espírito Santo nas nossas vidas? É verdade. Né? Que Deus possa nos abençoar em mais essa oportunidade. Amém. Nós... Sempre nos pautamos pela palavra de Deus porque Sim. são palavras de vida eterna. Sim. Eu quero, nesta noite, te convidar para abrir conosco as Escrituras em São João, no capítulo 4. E nós vamos fazer a leitura aqui já a partir do verso 19. Mas o Sim. contexto aqui desta leitura nós sabemos que é um encontro entre Jesus e aquela mulher samaritana. Sim. Quando Jesus ele. Estava caminhando ali, e a Bíblia disse que era necessário que ele passasse por Samaria. Nós sabemos que havia um propósito naquela caminhada de Jesus até aquele poço, porque Deus tem um propósito em todas as coisas. E quando Jesus então se achega àquele poço, ele fala para os seus discípulos irem até a cidade para comprarem alimento, e o irmão Brando disse que era por volta talvez de meio-dia. Jesus ali parado à beira daquele poço, e de repente se aproxima esta mulher. E quando ela se aproxima, Jesus então ele estabelece um diálogo com aquela mulher. E aquele diálogo, Jesus na verdade estava despertando uma semente eleita. Sim. E quando Jesus começa a falar com ela a respeito de coisas que mostram àquela mulher que ali não estava apenas um homem mas era o próprio Messias. Uhum. Nós entendemos que há um júbilo em seu coração, Sim. um estímulo pela revelação da palavra, e aquilo foi uma libertação para aquela mulher. E nós gostaríamos de meditar exatamente neste ponto. Como que a vida cristã de todos nós, ela deve ser pautada por um constante estímulo por aquilo que Deus tem feito por nós. Sim. Todos nós que tivemos um encontro com a palavra, todos nós, independentemente da idade, uhum. independentemente do contexto, todos nós devemos ter esse estímulo. Sim. Esta alegria, este júbilo em saber que Deus veio até o nosso encontro. Que coisa. Irmão Brana sempre gostava de dizer, não é o homem quem busca a Deus, uhum. é Deus quem busca o homem. Sim. Ou seja, Jesus é que foi até esta mulher uhum. para encontrá-la. E para resgatá-la. Jesus que veio até nós Amém. para nos encontrar e para nos resgatar. E este encontro deve promover em nós um estímulo. O irmão Bran chama de estímulo da revelação. Uhum. E nós vamos então tomar aqui a leitura a partir do verso 19 e vamos aqui caminhando nas escrituras. Diz assim: Disse-lhe, no caso, Jesus, conversando com a mulher, disse-lhe a mulher. Senhor, vejo que és profeta. Nossos pais adoraram neste monte, e vós dizeis que é em Jerusalém o lugar onde se deve adorar. Disse-lhe Jesus: Mulher, creme que a hora vem em que nem neste monte nem em Jerusalém adorareis o Pai. Vós adorais o que não sabeis; nós adoramos o que sabemos, porque a salvação vem dos judeus. Mas a hora vem, e agora é, em que os verdadeiros adoradores adorarão o Pai em espírito e em verdade, porque o Pai procura a tais que assim o adorem. Deus é espírito, e importa que os que o adoram o adorem em espírito e em verdade. Veja que quando Jesus termina de dizer essas palavras, esta mulher, que no versículo 19, onde nós começamos a ler, ela disse, uhum. Senhor, vejo que és profeta. Oh. Mas agora, depois desta revelação que Jesus traz até ela da verdadeira adoração, ela já diz, eu sei que o Messias, que se uhum. chama o Cristo vem, e quando ele vier, nos anunciará tudo. Jesus disse-lhe, eu o sou, eu que falo contigo. Que Veja, irmão Sérgio, prezados irmãos, que identificação, Sim. que revelação gloriosa de Jesus a esta semente eleita. Sim. Eu creio que não me lembro aqui agora de outras oportunidades em que Jesus foi tão direto, tão claro, em se revelar para alguém dizendo. Eu sou o Messias uhum. que falo contigo. Eu sou ungido. Sim. Eu sou aquele que a Bíblia inteira até então havia prometido vir. Eu sou este. E quando Jesus se revela a esta mulher, se nós continuássemos aqui na leitura, nós veríamos que houve uma mudança em sua vida. Porque Jesus, ao revelar o segredo do coração daquela mulher, e ao identificar a vida daquela mulher. Identificar suas fraquezas, identificar aquilo que a aprisionava, Jesus estava destrancando aquela mulher de uma prisão. Sim. E quando ela entendeu que aquela era a oportunidade dela ser livre, uhum. o irmão Brand disse que ela saiu correndo Sim. como uma casa em chamas num dia de grande ventania. Meu Deus. Eu digo, irmão Sérgio, Sim. não é essa uma característica? de todo filho de Deus, Verdade. de toda filha de Deus, quando se encontra com a palavra? Meu Deus. Não tem como a pessoa se encontrar com a palavra de Deus, receber esse poder de libertação e ser a mesma pessoa. Verdade. Não tem como a pessoa receber uma revelação tão grande e se portar da mesma maneira que se portava antes. Justamente. Tem que haver uma mudança. Uma transformação. Sim, até, até tomando uma escritura, irmão Fernando. É, primeiro aos Coríntios, capítulo 2, se eu não estou enganado. Para começar, quando ele vem a nós, Sim. quando esse Espírito, vamos dizer, o Espírito Santo, vem a nós e nos revela quem nós somos, é a forma de nós recebermos a palavra, né? É verdade. Como aquela mulher. Ele chegou. O Espírito Santo chegou diante dela, revelou quem ela era, né? e ela estava ali, saiu alegre, regozijando pela revelação que lhe fora dado. E, se eu não estou enganado, na Escritura, 1 Coríntios capítulo 2, é, ou capítulo 1, versículo 8, quando Paulo fala, só conhece o homem, o Espírito do homem e só conhece Deus o Espírito de Deus, Sim. né? Então, quando ele, ele por que, que ele vem a nós? Porque esse Espírito, como o senhor disse aí, é, Jesus ao chegar diante daquela mulher, ele trouxe para fora uma semente, Sim. né? Era um mas, despertamento. Mas já tinha dele dentro dela, é. tanto é que ela sabia que o Messias viria. Quem que era o Messias? Opa, esse é esse Messias que vem é o Cristo. Né? Então é, é, é muito maravilhoso nós é, entendermos isso. Que ele não veio a nós por um acaso, né? não. ele veio a nós por um grande plano dele. O profeta Irmão Brana disse que é, é, os programas de Deus, quem sabe nós às vezes não vamos entender. Quem entenderia Jesus passando uma hora daquela para Samaria? E o Irmão Brana faz um, um quadro. Tão maravilhosos isso, Irmão Sérgio. Sim. Que o profeta mostra que nem os discípulos entenderam inicialmente o porquê de Jesus estar conversando com aquela mulher. Uma hora daquela do dia? Uma hora dia? daquela. Porque era um horário em que as mulheres de má fama sim, iam sim, até o poço. Sim. Irmão Brandes disse que as mulheres de boa fama, ou podemos dizer assim, as mulheres de família, sim. elas iam ao poço pela manhã, quando uhum. o sol não estava tão quente. Sim. Mas naquele horário... Era o um horário que as mulheres de má fama iam. Que coisa, hein? E Jesus foi exatamente naquele horário. Uhum. Porque Deus, ele sempre sabe a hora certa de encontrar a sua semente. Tem uma escritura que Jesus ele é muito claro em mostrar isso. Ele diz: O filho do homem veio buscar e salvar o que havia perdido. Justamente. E quando Jesus começa a conversar com esta mulher, Jesus ele não estava sendo surpreso. Sim. Por estar conversando com uma semente predestinada. Uhum. Jesus sabia que ela era uma semente predestinada. Que coisa, hein? E a prova disso é que Jesus ele vai exatamente no ponto que a estava aprisionando. Uhum. Mulher, onde está o seu marido? Chama Isso. o seu marido. Ela Imediatamente ela começou a dizer: Senhor, eu já tive seis, já tive maridos, uhum. mas. Eu posso parafrasear assim, mas que não eram meus maridos. Uhum. Porque eu já estou vivendo com um o sexto, que também não é o meu marido, e agora o senhor me apertou. Usando <laughs> aqui uma palavra bem coloquial. É. Mas Jesus sabia. Justamente. Ele foi exatamente no ponto para despertar a sede que havia nela de uhum. libertação. Sim. Qual que era o espírito que a aprisionava? Era aquele Espírito. Justamente. E quando Jesus, então, ele mostra para ela que ele tinha uma água, que se ela bebesse, ela nunca mais teria sede, que era água viva, uhum. e dela mesma, do fundo do seu ventre, do seu interior, teria águas jorrando vida eterna. Uhum. Falando linguagem mais clara. Sim, sim. Ela disse, é isso que eu quero. É, e foi Deus. aí que Jesus disse, eu sou o Messias, que sim. posso te dar esta vida. Sim. E Nossa. aquilo provocou nela alegria. Que coisa. Estímulo. Gozo. Não se conteve. Ela não né? se conteve. Em ficar só para ela. E a, a, a prova disso é que ela saiu anunciando para todos aqueles que a conheciam, dizendo: Eu encontrei o Messias. Cria-se ou não, ele estava ali, né? Eu achei aquele que me sim. libertou. Sim, sim. Profeta Irmão Brana, apenas aqui um, um parágrafo para. Nós caminharmos um pouco aqui na mensagem O terceiro selo, parágrafo 317. O profeta diz assim: Quando vejo que Deus prometeu fazer algo, fazer certa coisa neste dia, quando ele prometeu abrir estes selos neste último dia, e você não sabe a alegria, a glória quando ouvi revelar isto e ficar lá e observar acontecer hum. vamos fazer um parênteses aqui só o profeta é convidado a ver o cumprimento da palavra ó oh, não de maneira nenhuma nós também somos chamados Sim. a contemplar esta visão gloriosa do cumprimento da palavra para o nosso dia Sim. para este dia e o profeta disse e saber que cobrarei de qualquer pessoa. Oh. Ele nunca nos disse nada que não tenha acontecido dessa maneira. E então verá a alegria que está em meu coração hum. quando vejo sua promessa para estes últimos dias como Ele prometeu fazer. Que coisa. E aqui vejo isto vindicado. E feito perfeitamente certo. Uhum. Vocês me ouvem dizer, sinto-me religioso. <laughs> é disso que se trata. Que coisa! O estímulo é tanto que eu simplesmente, eu simplesmente quase chego a ponto de comportar-me de modo cômico. Você sabe, estímulo da revelação. Veja o profeta dizendo, quando ele estava recebendo a revelação da palavra, que nós também temos recebido, uhum. qual que era a maneira do profeta reagir, se comportar, diante desta tão grande visão que estava diante dele? Oh. Ele dizia: Irmãos, eu posso até me comportar de modo cômico, uhum. de modo engraçado, mas eu vou dizer algo para vocês. Isso tem mudado a minha vida. Sim. Isso tem produzido em mim um estímulo, uma alegria tão grande que isto é incontido uhum. dentro do meu coração. É impossível conter. Eu tenho que expressar isto. E não é, irmão Sérgio, e queridos irmãos e irmãs, o que nós também devemos fazer? Verdade, verdade. Senhor, um pouco antes eu estava falando é, é, sobre o encontro com Jesus e não a maneira de não sermos mudados. É, eu comecei a citar, ele não veio a qualquer um. E não vem. Né? Por quantos ele passou ali antes de chegar é, a Samaria, antes de chegar diante daquela mulher? Por quantas pessoas ele passou? Ele ele teria que chegar onde estava, onde tinha em alguém parte dele. É verdade. Né? Aí vamos estimular aqui a nossa, a nossa fé, vamos trazer estímulo à nossa fé, vamos sustentar a nossa alegria. Nesses últimos dias ele não veio em qualquer lugar, né? Ele não pousou em qualquer lugar, é, falando e se tratando do Espírito Santo. Diz o profeta Iman Brana. ele é como uma pomba sensível. Ele não vai em qualquer lugar, ele não pousa em qualquer lugar, Sim. né? Então assim. Eu penso, irmão Fernando, e, e amados irmãos, que não há maneira mesmo, irmão Fernando, de não sermos mudados. Alguém poderia ter uma ideia de que é, encontrar-se com Jesus seria, quem sabe, ser pessoas diferentes é, é, naturalmente falando, financeiramente falando, e isso para algumas pessoas às vezes tornam. Um obstáculos por não entender a revelação, é. né? Às vezes encontrar com Jesus para algumas pessoas, como o senhor pregou ontem, né? Sim. Às vezes encontrar-se com Jesus é se livrar dos problemas? Não, é vencer os problemas, é. né? E ele não vai é, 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 em alguém, ele não vai estar, não vai chegar diante de alguém que não tenha de si de si quem do Espírito Santo nele é, e vai fazer com aquela pessoa se torna se continua melhor dizendo a mesma pessoa ah mas nossa depois que eu encontrei com a palavra irmão Fernando foi a minha vida tá parece que só piorando ah meu Deus aí que é o momento de nós olharmos que ele não vai em qualquer pessoa ele não vai chegar em qualquer um ele vai encontrar com o eleito né? e não importa onde ele estiver e, e esse estímulo da revelação, esta alegria que a palavra nos proporciona, uhum. quando nós recebemos esta grande visão Sim. daquilo que Deus está fazendo para conosco, é exatamente esse estímulo que nos motiva a caminhar Justamente. independentemente dos problemas. Justamente. Às Meu vezes, Deus. nós nos deparamos com pessoas que às vezes nos dizem assim: Eu estou desanimado, é. eu estou tão cansado. Quem não está cansado? justamente quem não quem não não está caminhando esta caminhada cristã e não tem encontrado se com tantos obstáculos no caminho Sim. todos nós quem não está gemendo nos últimos dias como diz o apóstolo Paulo é profecia né? não tem como todos nós disso. todos nós o corpo de Cristo inteiro na face da Terra Sim. tem que estar gemendo e clamando pela hora do rápido Sim. Sim. e Deus Sim. sabe disso Lógico. como nós sempre tomamos a figura aqui que o profeta usa da águia. Uhum. A águia tem que realmente machucar, entre aspas, os seus filhotes Sim. para que eles tenham pressa de voar. Justamente. Se a águia ficar apenas no ninho acolchoado ali, dizendo: ó, oh, filhos, aqui é o lugar de vocês ficarem hum. para todo sempre, quando é que eles voarão? Eles não terão desespero, eles Sim. não irão expressar, manifestar Sim. a natureza que Deus colocou dentro deles. Uhum. E é exatamente isso que Deus está fazendo conosco Justamente. neste tempo. Deus está interessado que nós expressemos o que Ele tem nos dado. Justamente. E é esta alegria ao ver o cumprimento da palavra que vai produzir em nós uma mudança, Sim. uma conversão. Conversão não é mudança de rota. Conversão Sim. não é uma mudança de direção. E essa conversão, ela tem que ser necessariamente a partir de uma revelação. Justamente. Por isso que o irmão Branda, quando ele estava pregando aqui os selos, eu acabei de ler, o profeta está dizendo: eu posso me comportar de modo cômico, uhum. de modo engraçado. Eu posso me comportar de modo que as pessoas não vão me compreender. É, o irmão é. Branda podia dizer: mas eu sei o porquê. Lado do dentro, meu né? estímulo, da minha alegria, da minha adoração, do meu júbilo em ser um cristão. Bom, Porque Fernando. o profeta estava dizendo assim: ele podia dizer, eu sei o que eu era, Sim. mas eu sei o que ele tem feito por que mim. Que coisa, hein? Que coisa. E, e se nós tomarmos aqui a palavra, eu estava até procurando aqui, agora que eu encontrei, pensa que foi na hora boa demais, Apocalipse capítulo 1, a partir do versículo. A partir do versículo 5, eu vou ler a parte B: aquele que nos ama e em seu sangue nos lavou dos nossos pecados e nos fez reis e sacerdotes, sacerdotes. para Deus e seu Pai, a Ele, glória e poder para todos sempre. Amém. E vem o profeta irmão Brana e disse: reis e sacerdotes são adoradores, são homens que louvores a Deus, uma mensagem. Eu até li uma vez e eu não marquei, não guardei essa mensagem, mas ela me vem sempre é, é, nos meus momentos. Que eu, às vezes, eu creio que a maioria de nós temos esses momentos, Sim. como o senhor mesmo parece que citou ontem: ah, eu vou parar. Aí eu não vou pregar. O profeta o Irmão Brana, né? Eu citei o profeta. Justamente, eu vou ter que parar de pregar, eu vou ter que deixar o ministério, mas você vai? Você vai mesmo? Aí o profeta o Irmão Brana assim, ele nos fez reis é. e sacerdotes. Qual que vai ser a sua, é, a sua. O seu comportamento diante disso? Aí ele fala, o Irmão Brana fala assim, nessa mensagem, que eu não me recordo qual mais. Louve-o de todas as maneiras. Irmão Sérgio dentro do que o senhor está falando, eu Sim. creio que seja algo aqui muito vital para nós dizermos. Uhum. As pessoas às vezes associam essa adoração, esta alegria só nas bonanças. Oh. Nós cantávamos, e podemos continuar cantando também, Sim. mas cantávamos um hino que diz assim, os mais belos hinos e poesias são escritos em tribulação. Sim. Quando Paulo e Silas estavam presos Uhum. Por que, que eles estavam presos? Porque eles haviam cometido algum crime? Oh. Algum deslize moral? ou Que realmente fizesse com que eles merecessem uma prisão? Não. Eles estavam presos por causa da palavra ah, de Deus. Sim. E quando eles foram presos e colocados ali, encarcerados, qual foi a atitude daqueles dois homens de Deus? Foi murmurar? Foi reclamar? Hum, que coisa, hein? Foi tentar dizer, Senhor, nós estávamos pregando a palavra e nós agora vamos ficar presos aqui? O nos abandonou? Que coisa. Não foi essa a atitude daqueles justamente, dois homens de Deus. Justamente. Se nós fôssemos em atos aqui e lêssemos, uhum. nós veríamos que eles começaram a cantar, sim, sim. a adorar. Sim. Eles estavam tão estimulados pela revelação da palavra, pelo cumprimento da palavra, por aquilo que Deus estava fazendo nas suas próprias vidas, uhum. que a prisão... Não tirou deles a alegria, Sim. o júbilo, o louvor. Uhum. E quando eles começaram a cantar na prisão, o que, que eles fizeram com aquele lugar? Que eles coisa. mudaram a atmosfera daquele Justamente. lugar. Ali não era mais uma cadeia, um lugar em que as pessoas estavam amarguradas uhum. e querendo fazer uma rebelião. Não. Isso. Ali se tornou uma parte do céu. Sim. Ali a atmosfera foi tão mudada. Que Deus permitiu que salvação entrasse naquela cadeia. Sim, sim. Mas primeiro, o que, que estava acontecendo na vida de Paulo e Silas? Que Mesmo coisa. eles todos feridos ali, hum. é, de tantos açoites, de tantas pancadas que eles haviam tomado, mas o que, que eles estavam fazendo? Adorando. Que coisa, meu filho. Eles estavam estimulados. Sim, sim. E é isso que o irmão Brana ele mostra no decorrer das eras. Satanás ele sempre tentou sempre tentou roubar a alegria uhum, dos crentes sim. Satanás sempre tentou fazer com que as pessoas não se sentissem é, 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 realmente valorizadas como são por aquilo que Deus faz sim e qual que é o papel do diabo é tentar depreciar a obra de Deus Exatamente. desvalorizar a obra de Deus e como que a pessoa desvaloriza a obra de Deus hoje? quando ela não recebe, quando ela não adora, Sim. como ela deveria adorar por algo que Deus está fazendo. Que coisa! E tudo que Deus faz é grande. Uhum. Deus trabalha em simplicidade, Sim. mas tudo que Deus faz é muito grande para nós não reconhecermos. Ou seja, homem nenhum faria, né? Não há condição humana para fazer o que Deus faz. Só Ele. Só Ele pode fazer. É, me, me veio aqui na, na, na memória São Tiago capítulo 1 Nós estamos falando de gozo De regozijo Aonde? Só na abundância Só quando estamos dentro de um culto maravilhoso Uma atmosfera? Não São Tiago vem e fala que é, Irmãos, tem de grande gozo Sim. Será que nós temos a dimensão do que é isso? É quando caírem em várias tentações, é lógico que vai estar fugindo um pouquinho aqui, mas essas tentações quem traz é o diabo para aqui, para tentar nos tirar né, o gozo que nós temos com a palavra, a nossa adoração, para tentar tirar o companheirismo. Sim. O profeta lembrando na mensagem, nesse terceiro selo mesmo, ele cita sobre a árvore noiva... É. Né, o, que, o que os bichos comeram lá o que cita Joel né aí o profeta Mamãe disse mas Deus prometeu que ele restauraria restauraria o que uhum. não seria esse companheirismo com a palavra não seria esse gozo com a palavra irmão Fernando e eu creio que nós estamos justamente nesse momento é verdade. aí se nós olharmos assim ó a última era da igreja a pior hora da humanidade porque, se nós formos olhar a Escritura, Elias viria no terrível dia, né? terrível, mas grande dia do Senhor. Seria um dia terrível por causa é, da incredulidade, por causa das pessoas sem, sem a revelação da palavra, as pessoas não captariam a palavra, ou as pessoas. Mesmo que não. vamos Deixa eu tirar aqui um pouquinho o peso da palavra captar, mas quem sabe as pessoas não viria Deus em sua palavra, e quem sabe muitos ouvindo, quem sabe muitos ali. É, eu, eu tiro isso, irmão Fernando, porque nós viemos de um ministério que as pessoas não tinham gozo com a palavra. Mas havia um grupo de pessoas ali, eu tenho assim. Eu não, me, é, eu não quero me expressar mal, mas havia um grupo de pessoas que regozijava com a palavra, enquanto alguns estavam dispersos ou não agradando da palavra. Não agradar da palavra? Que tempo é esse que nós estamos vivendo? Não regozijar com a palavra? Quando não há regozijo com a palavra, é porque a pessoa, de fato, ela não está. Tendo a revelação do que Deus justamente, está fazendo. Justamente. Irmão Sérgio, é, é um grande perigo. Muito. É um perigo muito grande que todos nós estamos sujeitos a, a nos incorrermos nesse erro se Sim. nós não formos vigilantes. Justamente. É um grande perigo nós não compreendermos pela revelação a grandeza do que Deus tem feito por nós. Justamente. Eu acabei é. de ler aqui faço menção de novo do parágrafo que eu li. Uhum. O profeta dizendo. Quando eu vejo diante de mim o que oh. Deus prometeu fazer Meu e aquilo Deus. sendo cumprido, hum. por que, que o irmão Branco estava chamando a nossa atenção? É porque o profeta tinha a real dimensão do que Deus estava fazendo neste tempo. Sim. O profeta tinha a real dimensão do que significa a abertura dos selos. Uhum. Muitas pessoas às vezes elas se acostumam com essas expressões abertura da palavra, abertura dos selos, trovões e tantas coisas que... como se fossem só expressões, como mesmo, se fossem né? termos técnicos uhum. e termos que não fazem sentido para elas. Isso. Mas nós não podemos ser assim. Justamente. Tudo isso tem que fazer muito sentido para nós. Justamente. Porque se não houvesse uma abertura dos selos, uhum. não haveria um povo pronto nesta hora. Justamente. Para ir no rápido. Não haveria uma igreja. É imune aos ataques do diabo. Uhum. Aos ataques que eu falo é imune à incredulidade. Justamente. Porque o que, o que o diabo veio fazer? Ele veio plantar incredulidade. Isso. E só é imune à incredulidade, que é massiva nesta hora, só aquele que recebe a revelação e está estimulado com esta palavra. Uhum. Isso é uma defesa para a igreja. É uma defesa para todos nós. Todos nós. Uhum. Adorarmos a Deus todos os dias. Justamente. Eu me recordo, eu creio que eu li isso há poucos dias, irmão Bruno fazendo um, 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 um quadro tão fácil de ser compreendido, mas tão rico. O profeta dizendo assim que certo dia, é, é, dois pássaros, um casal de pássaros acordou. Oh. E um começou a conversar com o outro, dizendo: Será que os seres humanos não têm um pai que cuida deles? Como nós coisa, temos, hein? um sabiá conversando, um casal de sabiá conversando, diz o irmão Brana. Uhum. E um diz para o outro: você já observou como que os seres humanos são tão carrancudos? Que coisa. Parece que eles não têm um Deus para adorar e acordam reclamando. Uhum. Será que eles não têm um Deus para cuidar deles? Meu como Deus. nós temos um Deus para cuidar de nós? É. Diz o irmão Brana. Por quê? Porque os pássaros acordam cantando, uhum. adorando. Sim. Eles não acordam preocupados e ansiosos com o dia que virá. Sim. Eles sabem que Deus já tem preparado para eles a porção daquele dia, uhum. e é coisa, o que hein? a Escritura diz. Jesus disse: Você já viu algum pássaro é, está padecendo por falta de alimento? Que coisa. O Pai Celestial se encarrega de cuidar de todos eles. Sim. Mas o que é que eles fazem sempre e continuamente? Adoram. Adoram. Cada cantar de um pássaro Meu é eles Deus. adorando, dizendo: Louvado sim. seja o Senhor! Nós estamos, nós estamos felizes pela obra do Senhor. É. O Senhor nos criou para a sua glória uhum. porque os pássaros não pecaram, é. eles não caíram. Mas, irmão Brana, quando ele conta este, esta parábola, uhum. o profeta estava chamando a nossa atenção para quê? Nós temos um Pai celestial, sim, sim. nós temos um Deus que cuida de nós. Nós temos um Deus que tem mostrado a nós grandes coisas. Sim. E tem mostrado a cada um de nós o um valor que nós temos. Sim. A ponto de Deus pagar o preço requerido para nos redimir. Uhum. Se Ele tem pagado o preço, nós vamos ficar, então, indiferentes? Meu Não, Deus. nós vamos adorá-lo. Sim. Bom, Fernando, se nós pegarmos, é, é, formos trazer aqui uma algo grande a nosso respeito que Deus fez, nós poderíamos tomar algo muito grande, quem sabe alguém vai dizer assim, bom Sérgio, mas tem tantas coisas, se nós tomarmos o que Jesus disse, aquele, é, aquele que o Senhor me deu, ou melhor dizendo... O Senhor me deu, porque eram os teus, São João capítulo 17, a oração de Jesus, e todos aqueles que o Senhor me deu, veio a mim, mais um pouquinho à frente, Jesus disse assim, eu lhes dei a tua palavra, eu rogo por eles, e rogo também por aqueles que, pela tua palavra, lógico que Jesus estava vendo-nos através da revelação, Sim. Não seria qualquer palavra, não seria de qualquer maneira, seria justamente pela revelação de quem é Jesus Cristo, né? Ele já, a oração dele, eu estava lendo um dia desse com uma igreja, uma congregação de Justinópolis essa escritura novamente. E cada dia que a gente lê uma escritura, ela vai crescendo mais é, e mais, vai sendo vivificada, justamente. E, e estávamos tirando isso meu Deus que é uma obra maravilhosa que ele fez se nós formos parar aqui ó ele fez uma obra maravilhosa ele me escolheu ele me elegeu né é, Romanos Capítulo 8 diz que ele nos justificou e ele também nos glorificou aí hoje nós chegamos aqui e aonde que aonde estamos nós na sua palavra é. ela veio a nós como o senhor citou no início né? É, é, a abertura dos selos trouxe para nós esse esse privilégio de não ficarmos como os demais. Porque alguém poderia dizer assim, irmão Fernando: a palavra do Senhor veio a mim também. Hein? Mas ela foi aberta? É. Ela, ela se revelou? Porque é interessante nós, é, é, ao termos esse, termos esse termo na nossa. Nas na nossas palavras, eu sou um eleito, eu creio na palavra. É importante que nós nos vemos aqui. Não foi isso que aconteceu com João? Exatamente. Veja qual que era a condição, vamos pensar que natural onde João estava quando ele estava tendo essas visões. Justamente. João estava na ilha, a Escritura diz chamada coisa, de, Pátimos, de Pátimos. É. Preso. Ele não estava num spa, ah, né? ele não estava. Estava preso por causa da palavra que do coisa. Senhor. É. Mas mesmo ele, aprisionado ali. Por causa da palavra do Senhor... Sim. Deus disse a ele... João... Subicar... cá. Subi cá. Saia um dessa pouquinho. dimensão aí... Eu vou te é. levar... Num lugar mais alto... Justamente... Onde eu vou revelar para você... As coisas... Concernentes... A você... Sim... Justamente... Porque a redenção... Ela tem que ser tomada... Por cada um de nós... Como algo... Pessoal... Isso... Como o senhor estava dizendo... Justamente. Se não for pessoal... É algo muito distante. Uhum. E a pessoa que encara o evangelho como algo distante, ela nunca vai realmente ter a alegria, o regozijo pelo cumprimento da palavra. Que quando ela ouve um pregador dizendo sobre redenção, ela encara aquilo como se fosse uma história na vida uhum. de outrem. Uhum. Mas quando um redimido, Meu Deus. ele capta a visão da redenção, como João captou ali Sim. e viu o que Deus estava fazendo... Por ele, uhum. e ele se viu ali, Sim. teve uma explosão uhum. meu Deus. no seu coração, é. de adoração, em entender, eu fui redimido, uhum. o Cordeiro venceu por, por mim. mim, o meu nome está naquele livro. Justamente, justamente. Nós às vezes cantamos até sobre nós termos visto o nosso nome no livro, é. mas o que é? Falando de forma bem, talvez simples até aqui, mas... De forma bem é, direta. O que, que é ver o nome no livro? Boa. É quando nós experimentamos o que a Samaritana experimentou. Sim. É quando Justamente. Jesus se desvela para nós como ele se desvelou para ela e disse, uhum. mulher, eu sou esse Messias. Quando a nossa vida é realmente tocada pela palavra, né, irmão Fernando? E quando essa mudança acontece. Sim. Porque, irmãos, nós não podemos mudar. A nossa natureza por nós mesmos. Justamente. Nós não podemos nascer de novo por nossos próprios méritos. Uhum. O novo nascimento, quem proporciona ele para nós é Deus. Sim, sim. Quem proporciona para nós uma nova natureza, a natureza do cordeiro, uhum. não é uma natureza humana, sim. é a natureza do cordeiro. Quem nos proporciona isso é Deus. Sim. Nós poderíamos, irmão Sérgio, lutar, lutar todos os dias de nossas vidas. Sim. E ao amanhecer nós poderíamos dizer: amanhã eu vou ser melhor, eu vou lutar, lutar. E ao final do dia, nós nos encontraríamos fracassados, entendendo que não fomos capazes de melhorar a nós que mesmos. Coisa, Quem é que faz com que nós subamos ao ouvir o convite: suba? Uhum. Só pode ser um chamado divino. Só. Esse chamado divino nos convocando é exatamente isso que proporciona a cada um de nós experimentar uma mudança, uma Justamente. novidade de vida. Justamente. Aí quem mentia, não mente, mente mais. mais. Quem adulterava, não adultera mais. Quem roubava, não rouba mais. Hum. Quem era um maledicente, não é um maledicente mais. Que coisa. Quem tinha o prazer de sempre estar envolvido numa contenda, numa, numa, numa maledicência, tentando dividir as pessoas. Não mais envolve nessas coisas, porque esses são atributos de Satanás. Justamente. E tu... quem experimenta isso em sua própria vida? O redimido. Justamente. Ele olha para o retrovisor da sua vida e fala, que privilégio uhum. o lugar de onde Deus me tirou. Justamente, Fernando, justamente. Não tem, não tem maneira mesmo de, é, de, não, de não regozijarmos com aquilo que Deus fez, porque ele não vai... Torna a repetir, está dentro do meu coração isso aqui, ele não vai chegar em qualquer lugar, ele não vai ir em qualquer pessoa. E se ele veio a nós, se ele abriu a sua palavra para nós nesses últimos dias, é, me recordo e gosto muito daquele hino que o pastor Wanderlei Pereira fez, né? Somos um selo aberto, já no destino final. O que seria isso? A palavra agora sendo expressada, né? Através de quem? Através de Sim. nós. E a palavra, ela sempre foi, Bom Fernando, voltando aqui e, e pegando, é, pegando a base nossa aqui, o estímulo, a alegria, a palavra, ela sempre vai trazer isso em qualquer circunstância. Alegria, vamos só um pouquinho aqui, a alegria de Abraão ao receber a palavra Ah, mas Abraão recebeu a palavra e ficou muito alegre? Sim, depois da alegria dele, depois da recepção. Oh. O senhor citou isso um dia desse também ou foi, foi o Pastor Vilarça que seu domingo? O domingo, foi domingo né? É. Pastor, na escola. Após a, a recepção, eu gosto dessa escritura também, pegar esse ângulo, Sim. porque nós podemos pegar essa escritura em vários ângulos, após a recepção de Abraão. A palavra, vamos falar assim, porque fica mais fácil para nós entendermos, né? porque aquele era o último sinal a Abraão. Ué, o mesmo acontece conosco. É verdade. Depois daquela visita da palavra a Abraão, da recepção, Abraão não ficou só com aquilo, não. Ele recebeu algo maravilhoso. Sempre que a palavra se manifesta, ela produz um resultado. Justamente. É por isso que o irmão Brana, ele sempre nos. Ele sempre batia nessa tecla, Sim. sempre batia nesse ponto porque é um ponto importantíssimo para nós realmente compreendermos aquilo que nós precisamos realmente manifestar. Justamente. O profeta sempre mostrava que a, a, a manifestação da palavra ela nunca é algo intelectual, justamente, porque se a pessoa ela, ela, ela recebe algo apenas intelectual, uhum. ela vai sempre ser um manufaturado, não vai produzir. Ela é um manufaturado, ele tem que realmente produzir algo humano. Uhum. E Deus não está querendo que nós entreguemos a ele natureza humana. Sim. É divina. Justamente. Por isso que o intelectual, ele sempre vai estar arquitetando, conjecturando uhum. uma forma de tentar fazer com que a palavra funcione em sua vida. Usando as razões, né? Usando as razões, usando as suas habilidades, sim. usando as suas atitudes, às vezes, até impensadas, pensando sim. que vai agradar a Deus. sim. E Deus não está pedindo requerendo, pedindo isso para nós. Justamente. Deus está querendo que nós nos submetamos ao seu programa. Sim, sim. E submeter ao programa de Deus é o quê? É aceitar o que ele já fez. Justamente. Ele não fará, ele já fez. Justamente. O que nós precisamos é virmos pelo caminho provido por Deus, uhum. aceitar a maneira que Deus quer. Que nós aceitemos, Sim. porque aí os resultados serão diferentes. Justamente. E esses resultados, eles vão produzir em nós o que produziu em Abraão. Justamente. Quem podia mudar o corpo de Abraão uhum. para que o filho prometido viesse? Abraão, Sara, eles podiam trabalhar em uma clínica de, de reprodução assistida, como nós temos hoje. Que coisa. Traria algum resultado? Nossa. O médico poderia fazer exames uhum. e falar, ó... Oh, não funcionou. É. Não funcionou. Nós trabalhamos com tudo o que a ciência podia oferecer, mas, Sara, você continua sendo estéril Que coisa. Quem podia fazer a mudança de corpos? Somente Elohim. Uhum. Tinha que ser algo divino. Sim. Quem pode transformar os nossos corpos hoje para nós encontrarmos o filho prometido nos ares? Oh. É a palavra. Justamente. É o mesmo Senhor descerá do céu uhum. com alarido voz de arcanjo, trombeta de Deus, ele vai descer para quê? Para cumprir a sua promessa. Sim. E nesta descida, quando nós entendemos que ele desceu, aí nós voltamos no ponto. Qual que é a nossa atitude? Sim. É júbilo, é adoração. Uhum. Uhum. Ele desceu para me mudar. Sim. Ele desceu para levar, deixar o corruptível para trás e me revestir da incorruptibilidade. Sim. Para deixar o mortal para trás e me revestir da imortalidade. E é a palavra mesmo que produz isso, né, irmão Fernando? O resultado de Abraão recebendo a promessa. Irmão a faz aquela narração de Abraão, né? Vamos ali numa lojinha, vamos comprar um bercinho, vamos comprar roupinha. Aquilo era o estímulo que ele tinha recebido da palavra, da, da, da palavra né, do anjo. Da palavra de Deus ali para ele, é, é, em, em ser transformado, em ter o filho, e ele não olhou, porque ele não recebeu do intelecto. É. Se ele tivesse recebido intelectualmente falando, ele tinha olhado para a condição dele, né? Como Sara deu aquele leve riso dentro dela, né? Mas espera aí, quem sabe ela pensou, mas eu. É. Né? Aonde estamos nós hoje? Será que nós estamos é, limitados à adoração, limitados ao regozijo, limitados a receber a palavra, porque o regozijo, de fato, é, é, eu gosto disso, e às vezes eu estou em alguma congregação, M. Fernando, antes do culto, principalmente do culto de domingo, e eu comento com os irmãos assim: ó, vamos na oração final, nós precisamos. Receber a palavra, se houver um domingo, começar hoje, é. não é a preparação? Não é o regozijo por receber a palavra? Senhor, a tua palavra, ela vai vir ao nosso encontro, vá até aqui o pregador, traga para nós, coloque dentro dele, eu já estou me preparando para receber aquela palavra, não é? e a palavra. Todos os dias ela é para nós estímulo, ela é para nós é, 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 é a revelação, né? Não, não. Graças a Deus por não sermos uma denominação. Amém. Graças a Deus por nós nos assentarmos aqui e quem sabe ficarmos mais em pé do que assentados, né? Graças a Deus, um dia alguém disse assim: "Nossa, mas como essa igreja, o povo não é, não tem muita reverência? Meu Deus, tira essa reverência de nós". Eu penso que a reverência às vezes que a pessoa, que as pessoas veem, querem, Deus não quer, porque Deus quer ser adorado. Não é? E às vezes alguém está buscando por Deus Não, Deus tem vindo até nós Todos os dias, todos os momentos Porque nós entendemos aonde ele está E diz o profeta, ele está em sua palavra É por isso que a chave de toda adoração Ela tem que vir exatamente daí sim, Da palavra Sim, sim Por isso que adoração ela, ela passa por uma revelação daquilo que Deus está fazendo no dia. Justamente. E é por isso Justamente. que nós, ao nos depararmos com isso, com esta visão tão grande, nós somos impulsionados, impelidos Sim. a esse estímulo. Justamente. Lembrando aqui na, na mensagem do quarto selo, parágrafo 57, eu vou ler uma parte desse parágrafo e uma parte de outro para nós conectarmos a isso. Sim. O profeta diz assim: Então verificamos que o azeite e o vinho. Oh. estão relacionados à adoração veja sempre relacionados à adoração agora quando o profeta estava fazendo menção dessa escritura é porque na terceira era da igreja deus mesmo disse a satanás satanás você não vai danificar não vai tocar uhum. no azeite e no vinho sim você pode Fazer o estrago que você está intentando fazer, mas tem um limite para você. Que coisa. Na adoração que uhum. a minha igreja me concede, nisto você nunca vai tocar. E coisa. Irmão aqui está dizendo: veja, o azeite e o vinho estão relacionados à adoração. O vinho, eu disse, o que veio a mim? O vinho simbolizava o poder do estímulo pela revelação. Isso é quando algo foi revelado. Isso dá estímulo ao crente, uhum. porque é apresentado por revelação. Que coisa. Você está vendo? É algo que Deus disse, é um mistério, não se pode entendê-lo. Veja, e mais adiante Deus desce. Quem que desce? Deus, Deus. desce que coisa. e o revela. <laughs> uhum. E então o vindica. Lembrem-se, se a verdade é revelada, a verdade também é vindicada. Que coisa! Deus desce para revelar. Uhum. E Deus Sim. desce também para provar Sim. que aquilo que Ele está revelando Sim. é a verdade. Sim. Na vida de quem? Na vida de quem está sendo revelado. Meu Deus! Aí vamos voltar aqui? De que adiantaria a samaritana se encontrar com Jesus? Conversar com Jesus? Ter um grande momento na presença do Senhor Jesus Cristo, o Messias, uhum. se ela saísse do mesmo jeito. Que coisa. Mas ela foi transformada. Meu a palavra Deus. que desceu e foi até aquela mulher tinha o poder de mudar uhum. os desejos da vida daquela mulher. Que coisa. E é por isso que isso produziu o mesmo efeito do vinho uhum. a alegria. O irmão Brand disse, parágrafo 64. Vou ler só esse parágrafo aqui. Agora, o poder da revelação traz estímulo ao crente. Oh. Porque o poder do vinho natural é para estimular. Você está vendo? É para trazer uma pessoa que está toda desanimada que coisa. a um estímulo. Hum. Então, quando alguém se encontra desanimado, pensando às vezes até em desistir, oh. o que está faltando para essa pessoa? Está faltando vinho, está uhum. faltando essa pessoa se aplicar mais à palavra, sim, sim. cantar mais, uhum. falar mais da palavra, sim. meditar mais nas coisas de Deus. Porque à medida que nós começamos a meditar nas coisas de Deus, os problemas, irmãos, eles vão se tornando tão pequenos Justamente. tão pequenos. Que daqui a pouco você nem se importa mais com eles. Uhum. Não é que eles deixam de existir. Justamente. É que eles se apequenam diante do grande plano de Deus. Não Fernando, me lembrei aqui, Hebreus 13:8 está assim escancarado em toda a Bíblia, em toda a palavra. Nós somos a prova viva disso, Sim. porque o mesmo que Deus soleu aí, o mesmo que Deus está fazendo conosco vai fazer conosco. Ele fez a Jó. É. O diabo pôde tocar em tudo de Jó, mas na revelação, Jó, mesmo no monte de cinza, eu sei que o meu Amém. Redentor vive. Que coisa que hein? Coisa gloriosa. O Satanás pôde tocar em tudo, mas nisso, na eleição, né? Na, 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 na predestinação, na semente, ele não pôde tocar. Que coisa, que segurança, irmão Sérgio. Meu Sete. Deus do céu. Que segurança nós podemos dizer nessa hora. Que não, maravilha. Não é uma história não, apenas, Não, é, uma, é realidade. uma realidade. É uma realidade. É o que o Mombrana prega: as infalíveis realidades. realidades do Deus vivo. Que coisa. Jó, ele sabia onde ele estava firmado Justamente. Mesmo quando ele estava sendo atacado. Uhum. Porque Jó foi atacado. Meu Destruído. Né? Ontem no culto, eu até ia citar Jó. Que bom uhum. que você tocou aqui, mas um parênteses apenas Sim. aqui que me veio. É, às vezes o tempo não permite é. nós entrarmos em todas as portas, mas o Espírito depois acaba Isso. nos conduzindo né? Isso. da forma como ele quer. Isso. Jó, ele foi reprovado pelos seus amigos. Uhum. Muitos chegaram até Jó e disseram: Jó, você está em pecado. É. Você tem um pecado escondido. Isso não pode sobreviver na vida de alguém se que essa coisa. pessoa estiver tudo certo. Hum, Confessa hum. o seu pecado, Jó. Só o amigo, o Eliú, que eu creio, sim, o tipo sim. de Cristo, Justamente. quando ele chega para Jó, ele fala: Não, Jó, tem um propósito isso, Jó. Justamente. Você está sendo atacado na sua mente, filho que de coisa. Deus, filha de Deus. Mas fique tranquilo. Uhum. Fique tranquila. Deus está atento a todas as Sim. coisas, e Deus confia tanto em você que ele sabe que você não vai blasfemar. Que coisa. Ora alguma. Porque Deus sabe que você é feito de um material diferente. Hum. Quando Jó ele fala, ele fala aquelas palavras, né, Jó 19, 25, Sim. eu sei que o meu Redentor vive. Aquilo era uma explosão de estímulo da revelação. Justamente. Aquilo era Jó dizendo: ah, os vermes podem até comer essa carne. Sim. Essa carne pode até descer uma sepultura. Sim. Mas a sepultura não vai me segurar. Que coisa, hein? Tem uma ressurreição preparada para sim, mim. Sim, Aquilo era revelação. Sim. Aquilo era Jó saindo ali daquele estado de opressão, até que os outros queriam colocá-lo, uhum. e Jó sendo arrebatado a uma dimensão em que a palavra queria que ele realmente vivesse? Sim, irmão Fernando. Ele tinha todos os motivos e muita coisa para ajudá-lo, necar, né? Todo mundo ao redor? Será que só tinha Jó? Aí que aí está. Que é, é, aí que está. Nós acabamos de acabou de falar aqui sobre a samaritana. Quantas pessoas? o momento dela, a vida dela, né? quantas pessoas ao redor dela, e Jesus passou por todo mundo e veio e tocou nela, mudou ela, Jó, quantas coisas, quantos, é, como eu diria, deixa eu achar uma palavra aqui, quantas oportunidades, ou, ou ele tinha todos os motivos para abandonar. A própria esposa dele disse, né, oh, ô Jó? Usando a razão humana. Justamente. Jó tinha motivos. Muitos motivos. Por que o diabo, irmão Brando, disse: Deus escolheu sempre o coração. É, o diabo escolheu a cabeça. A mente. É, a mente. Que coisa, hein, irmão. Pela filhos. mente. Jó tinha razões. Hum, que coisa. Mas o homem da casa de máquinas Lá aqui. Dentro. O homem interior estava dizendo para Jó Jó: tem um propósito. Maravilha. Você maravilha. vai sair dessa circunstância da sua vida. Com mais revelação de quem é Deus. Eu gosto tanto daquela escritura de Jó 42, versículo 5. Uhum. Amo essa escritura. Jó dizendo, com ouvir dos meus ouvidos ouvi. Isso. Mas agora os meus olhos te veem. Isso. O que, que Jó estava coisa. dizendo? Senhor, eu ouvia falar, o tanto que o Senhor era maravilhoso, o tanto que o Senhor era bom, o que tanto coisa. que o Senhor é fiel. Eu ouvia falar. Uhum. Mas agora eu posso dizer, eu vi. Hum. Isso se manifestou em minha própria vida. Sim. Sim. Eu experimentei os atributos do Senhor Sim. em minha vida. Sim. Isso não é uma identificação muito mais profunda do que apenas ouvir falar. Meu Deus, com certeza, irmão Fernando. E deixa eu, deixa eu deixar um parágrafo aqui, irmão Fernando. Nós estamos falando de Jó, que eu citei em Hebreus 13, 8. Ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente o senhor leu é, o terceiro selo e eu estou com um parágrafo aqui dois parágrafos na realidade bem rapidamente eu quero ler será que nós temos majós <laughs> né que em qualquer circunstância vão adorar a Deus pela revelação da palavra qualquer circunstância vão estar estimulados não é não é as, as influências e, e o profeta Imo disse eu não me recordo o parágrafo, mas ele diz na mensagem de influência: a influência de Satanás é muito maior e é mesmo. Quantos tinham ali para ajudar Jó? Ele o E quantos tinham ali para desmoralizar Jó diante do que Deus tinha falado sobre ele? É. Porque não era o que Jó apresentava, era o que Deus via de Jó. Exatamente. Né? E não é, o, não, não é o que nós muitas das vezes vamos apresentar é o que ele vê de nós porque quem sabe nós vivemos muitos de nós viveram anos de suas vidas assim sem nenhum sem nenhuma é, é, nenhuma demonstração mas Deus sempre nos viu como Ele nos elegeu nele e veja irmão Sérgio quem testemunhou acerca da vida de Jó sim para Satanás foi Deus. Foi o próprio Deus. Olha a confiança. Brana, ressalta muito isso. Olha a confiança de Deus em Jó. Justamente. Não, Satanás. Eu sei quem é meu filho. <laughs> que coisa. Hein? Eu conheço meu filho. Você Sim. não conhece, não. Sim. Eu conheço. Sim. Pode tocar. É. Mas Sim. o que você quer que ele faça, que ele me negue, ele não, não vai, vai fazer. fazer. Que coisa. Deus conhecia Jó. Aí o profeta Imobrana pegando isso aqui, tinha um Jó lá tinha alguém lá? Tinha. Será que tem alguns aqui? Tem. Aí o profeta me na mensagem, o terceiro selo, no parágrafo 329. Ele diz assim: em outras palavras, deste modo, é, deixa eu ver se eu estou lendo aqui certinho. Hum, isso mesmo. É, se apanhares alguns do meu pequeno rebanho que estiverem cheios do meu azeite. Não, não, estou lendo errado, me desculpa, deixa eu voltar aqui Vou com o Fernando. Voltar, no parágrafo 328, ele disse assim: Então, o que ele diz a este cavaleiro que está no preto? Não danifiques meu azeite e meu, é, e meu vinho. Não toques nele. Não foi isso que Deus disse para Satanás de Jó? Só tenho um pouquinho dele lá embaixo. Quem sabe Deus falou assim: tem um lá embaixo, né? Sim. Tem um lá embaixo e você pode tocar em tudo, mas nisso você não vai tocar. Tem um, é, só tem um pouquinho dele lá embaixo, mas ainda tem um pouquinho. Tô, a confiança de Deus. Que abençoe Deus está confiando em quem? Vamos olhar para nós aqui, irmão irmã, não importa a situação, a dificuldade que nós passamos, irmão Fernando, porque é, muitas vezes nas nossas vidas são momentos de dificuldades. Sim, Quantas Deus. dificuldades nós não passamos? Mas vamos olhar para Deus olhando para nós. Ainda Sim. tem um povinho lá embaixo que não vai me negar. Amém. Ainda tem um povinho lá embaixo que, em qualquer circunstância, vão me adorar. Sim. Vão de fato ser reis. E sacerdotes. sacerdotes. Porque eu os fiz. Não é que eles se fizeram, não é que eles mereceram, mas foi eu. Né? Foi, foi a minha vida que o fizeram merecer, ser reis e sacerdotes. Então, terminando aqui o, o primeiro parágrafo, bem rapidinho, o profeta continua dizendo: mas ainda tem um pouquinho ali. Sim. Agora, tu podes prosseguir e pensar que. Todo esse tipo de vida que, está, que estás divulgando depende de ti. Que coisa aí! É. Não depende de nós. Né? Depende dele. Agora, Amém. depende de nós, vemos. Mas é ele que dá. Dependia de Jó ver a sua condição. Mas era Deus que estava ali em Jó. Né? Então o profeta continua aqui. É... Tu pagares por isso lá embaixo, mas quando topares com este vinho e azeite, deixa-o em paz. O que, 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 que Deus disse para Satanás? Você não vai tocar na alma de Jó, porque a alma de Jó é minha, ele vai me adorar de qualquer forma, em qualquer circunstância. Para ler o último aqui, quem sabe é a minha última participação, irmão Fernando. Boa vontade, irmão Sérgio. É... Deixa eu encontrar aqui, eu separei. Um pouquinho lá embaixo, haverá. Deixa eu ver se é isso aqui. É isso mesmo que eu estava lendo. Em outras palavras, o parágrafo 329. Deste modo: se apanhares algum do meu pequeno rebanho, que estiverem cheios do meu azeite e vinho, veja, será que tem alguém cheio do azeite e do vinho? Será que tem alguém estimulado pela revelação? Será que tem alguém que vai adorá-lo, quem sabe, um domingo pela manhã, saindo de casa, irmão Fernando? É, quem sabe, machucado pela família incrédula? Quem sabe, machucado pela semana num emprego terrível? Será que tem, vai ter alguém que vai entrar, sair aqui, como disse o profeta, de um oásis e entrar em regiões celestiais? Será que vai ter alguém? Vai. Ai, Deus, vai ter é. esse alguém. Ele tem esses, né? Aí o profeta disse: que estiverem cheios do meu azeite e vinho, veja, azeite e vinho da pura palavra. Veja, nós não saímos dos nossos lares para poder é, ir em uma, em uma festa comum. Porque eu posso dizer que nós temos uma festa todos os cultos, né? nós temos regozijo, nós temos alegria por causa da palavra. palavra. Mas nós saímos de casa sabendo, ó, eu vou encontrar com a palavra, eu vou receber, Sim. porque receber o estímulo vem pelo ouvir. Né? A fé vem pelo ouvir. A fé vem pelo ouvir e o ouvir pela palavra. pela palavra. Terminando aqui, então o profeta disse, capta isso aqui, irmão e irmã, ele disse... É, que estiverem cheios do meu azeite e vinho, veja, azeite e vinho da pura palavra, veja, e vais matá-los? Porque tu, tu está fazendo isso. Ele veio para isso, né? Ele veio para tirar isso. Tu está fazendo isso. Não os force a dizer Ave Maria, ou fazer alguma coisa assim, ou algum dos teus credos. Não os toque. Eles sabem onde eles estão indo. Que coisa maravilhosa. Segurança, né? Que coisa maravilhosa. Porque eles estão ungidos com o meu azeite. E sendo ungidos com o meu azeite, eles têm o vinho da alegria. Porque conhecem minha palavra de promessa que eu vou ressuscitá-los. Não danifique isso. Então, eu, eu, eu coloquei aqui, irmão Fernando. Como Jó foi intocável, há aqui também uma esposa Amém. intocável. Verdade. É, o diabo vai tentar. A Bíblia diz que ele está ao nosso derredor procurando a quem possa tragar. Mas aqui está uma palavra: não toque nela. Amém. Não toque aonde eu tenho é, derramado de mim, porque ele não pode. Não pode. Agora, irmão Sérgio, queridos irmãos, há um segredo maravilhoso dentro Sim. deste assunto. Sim. Jesus ele disse assim: é, não se pode lançar vinho novo em odres velhos. Que coisa. Ou seja, de que adiantaria uma pessoa com a velha natureza, Sim. com os velhos desejos, Meu com Deus. os velhos hábitos, de que adiantaria uma pessoa, esse recipiente tão ressequido, uhum. receber. Este vinho novo, Brana disse, não suportaria, Sim. porque ao colocar vinho em odres velhos, o vinho ele vai fermentar ali Sim. e o recipiente vai estourar. Que coisa. Odres é. velhos não suportam esse vinho, por isso tremendo, que é Fernando, necessário o novo nascimento Sim. para que nós manifestemos continuamente. Sim. Esta alegria. Justamente. Este júbilo, essa adoração, Sim. este estímulo da revelação que é contínuo. Sim. Às vezes a pessoa pode dizer assim: ah, significa que eu vou sair pulando e dançando nas ruas, no Justamente. trabalho? Às vezes pode. É. Mas nem sempre. Justamente. Às vezes você vai estar contido uhum. no seu trabalho, na faculdade, na escola, no trânsito, e você vai estar. Tremendamente estimulado pela revelação. Vamos lembrar do, do guardinha lá do avivamento de Gales? Sim. Ele era o avivamento. Justamente. Ou seja, o avivamento ali estava em carne humana, manifestando atitudes compatíveis com alguém que tinha recebido uma nova vida. Sim. E é isso que a palavra de Deus está chamando-nos para fazer nesta hora. Verdade. A palavra de Deus está nos despertando continuamente nesta hora, em cada culto, em cada momento que nós estamos em casa, meditando na palavra, orando. Você está no trânsito, não importa onde quer que você esteja, uhum. desde que você esteja em sintonia com o que o Espírito Santo está fazendo, Sim. ele vai estar derramando sobre você estímulo. Justamente. Porque a pressão deste mundo, irmãos, é terrível Verdade. e só vai aumentar. Verdade. A pressão satânica que está sobre a terra nesta hora, ela precisa de, de, de nós é, é, citarmos aqui, todos nós que somos espirituais estamos vendo sim, sim. como vencer a esta hora e caminharmos sem desânimo e sem desencorajamento, estando estimulados Justamente. diuturnamente pela revelação da palavra. Sim. E quando você vai falar sobre algo. Fale sobre a palavra. Sim. Nós falamos, às vezes, muito pouco sobre a palavra de Deus. Verdade. Às vezes as pessoas elas ficam desanimadas, desencorajadas, elas ficam tristes, às vezes, é porque não falam tanto sobre a palavra. Uhum. E falam sobre acontecimentos. Sim. Você ficou sabendo o que aconteceu? Que Você ficou sabendo daquela notícia? Você ficou sabendo daquilo? Você viu aquilo? Você viu aquilo? Você viu aquilo? Essas coisas estão diante de todos nós. Uhum. Mas. E se nós começarmos a dizer uns para os outros: Você viu aquilo que a palavra de Deus mostrou, sim. que está se cumprindo bem agora, irmão, sim. irmã? Sim. Será que isso não tira o nosso foco para as coisas que realmente nos dão estímulo? Sim. Claro que sim. Justamente. Nós precisamos de estar mais envolvidos uhum. com as coisas espirituais. Ah, mas e o nosso trabalho? Nós trabalhamos. Sim. E os nossos filhos estudam. Sim. E a nossa vida secular, ela existe. Sim. E os boletos, eles vão chegar para você pagar, uhum. para eu pagar. É. Mas isso não significa que nós deixaremos de estar estimulados com a palavra, Justamente. sabendo que nós estamos vivendo uma contingência, um recorte das nossas vidas aqui, Sim. que não é mais importante do que o propósito Justamente. para o qual nós viemos. Justamente. E o mais importante, irmãos, nesta hora. E o que deve nos estimular é saber que nós recebemos a promessa de sermos raptados. Só para terminar, eu vou ler a lista aqui agora dos irmãos que comunicaram, mas apenas para terminar. Irmão Sérgio, quando aquela moça, que o profeta conta no sexto selo, e nós conhecemos como a prima órfã, quando ela recebeu a promessa de que ela era a esposa daquele rapaz, dono das fazendas, ela ficou estimulada? Ou hum, ela ficou desanimada? Meu Deus. Ela ficou estimulada Sim. com a revelação que ela recebeu face a face uhum. do seu esposo. Sim. Eu creio que é assim que nós devemos nos portar. Verdade. O mundo vai entrar em caos. Já está em caos e vai continuar em caos após caos. Sim. Ou seja, bagunça após bagunça. Satanás ele veio para matar, como o senhor acabou de dizer, Sim. matar, roubar e destruir. Isso. Mas nós não estamos aqui para ser porta-voz das obras do diabo. Sim. Nós sabemos que ele veio fazer isso. Uhum. Nós estamos aqui para ser anunciadores das boas novas. Uhum. E as boas novas, as boas notícias da mensagem que nós Sim. temos recebido é irmãos, tem um povo estimulado. Sim eu creio que nós somos parte desse povo. Justamente. Um Pela povo, graça de Deus. Tem um, uma, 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 um povo com uma ambição diferente. né? Quando eu li essa, essa palavra ambição, falada pelo profeta, irmão Fernando, eu fiquei meio estimulado. é, é para menos, né? <laughs> Qual que é a minha ambição? Qual que é a nossa ambição? É o que o senhor disse, às vezes nós estamos, temos muita, podemos. É, é, trazer aqui a nós ambição por tantas coisas naturais, né? mas é o momento de fato nós temos ambição pelo cumprimento da palavra. É verdade, é, é isso que, que nos, deve nos mover, justamente. É o que nós precisamos ser movidos por isso, né? e, e esse estímulo da palavra vai levando nós a cada dia a uma grande mudança. Eu senhor, senhor disse uma algo aí, irmão Fernando, que nós a quem nós Nossa. todos nós precisamos entender tem que haver mudança. É verdade. Até uma hora que nós vamos ser mudados de uma vez por todas. né? Esse corruptivo vai desaparecer e o incorruptível tomar lugar. Graças a Muito Deus, maravilhoso. Deus. Maravilhoso. Nós vamos então aqui o tempo já se foi. Nós vamos aqui então ler o nome dos irmãos, dos preciosos irmãos que Estão acompanhando este programa sim. e certamente estão também estimulados sim, pela sim. Palavra de Deus como nós estamos. Sim. O irmão Rolf Borba, lá de Piracicaba, a irmã Cristiane Amaral e a irmã Rosa Amaral em Belo Horizonte, o irmão Luísa Irmã Dalva em Belo Horizonte, o irmão Messias também nos acompanhando, agora vamos para a lista aqui. para nós fazermos menção, então, dos nomes dos irmãos. Em Belo Horizonte, Avelino Souza, Adriana Silva e Emily, Terezinha Mendes, Cleonice Lemos, Emerson Vilaça e família, família, Silvânio, Michele Barros, Daniel e Benjamin, Antônio Reis e Dora, Davi, Amália e Maria, Rosana Carine, Vicente Honorato, Expedito Soares... Isaac Martins, Norma Maria, Tiago José e Carmen de Jesus, Wilson e Ivone, Alexandre, Elaine, Rafael, Esther e Amanu, Irmã Sara Rodrigues e Miguel, Elizabeth e Vanderlei, todos estes amados irmãos em Belo Horizonte, em Betim, Irmã Sônia do, Amara, Sônia do Rosário, Eliane Sarmento e Miriam Silvério, em Contagem, Irmãos que comunicam: Irmã Maria Gomes, Sandra Lemos, Eliane e Nilza, Iraci e Natália Sidney, Ivan Pereira e Esposa, Luciano Vieira, Miguel e Caleb, irmãos em Esmeralda, Sebastião, Robson, Osana e Roberto Lemos, irmãos em Ibirité, Geralda Paula e família, Hélio Cardoso e Solange. Em Juatuba, irmão José Mauro e a irmã Terezinha Gomes. Em Nova Serrana, irmão Leonardo, irmã Gláucia, Esther, Gabriele. Irmãos em Ouro Branco, irmão Antônio Paulino e a irmã Cláudia Braga. Em Piracicaba, que eu já fiz menção do irmão Rolf, mas também tem a irmã Marina Pereira em Piracicaba. Irmãos em Ribeirão das Neves, Montoni Família, Renata Santos... Francisco de Paula e Donizete Laia e Família, em Rio Manso, a irmã Wanda de Souza. Em Campo Grande, irmã Delma Xavier. Irmãos em Sabará, irmã Ângela Elazi, Helenice e Eliana, Jefferson Rodrigo e Eliane Almeida. Em Santa Luzia, Sebastiana Silva, a irmã Sara Amaral e família. E o irmão José Passos, em São José da Lapa, irmã Magda, Hélio e Elias, em Sarzedo, irmã Marlene, o seu esposo, em Vespasiano, Elsa Teodora, Rosária Gomes e Família, José Moreira, Fátima Oliveira, Priscila Silva, Vânia Lúcia, Maybi Souza, Vandinho, Rose Serafim e Daniel. Esses irmãos em Vespasiano. Em Brusque, em Santa Catarina, a irmã Salete. Em Barra Velha, eu creio que também seja Santa Catarina. Irmã Odete Coelho. Em Mercês, o irmão Geraldo e a irmã Zeli. Ou Zeli. Na Alemanha, a irmã Isabel Maertz. Em Matuzinhos, o irmão Luiz Paula de Jesus. Em São Mateus, no Espírito Santo, a irmã Gidalva. Em Oliveira, Nelita, melhor dizendo, em Oliveira, irmã Filomena. E agora, irmãos que não comunicaram a cidade aqui. A irmã Nelita Teixeira, Sueli Andrade Rogério, Celina Ferreira, Marlene Bárbara, Moisés e Dinha Adelar Francisco e Samuel da Conceição. Alguém comunicou aí ao senhor também, diretamente? Não, não, não? para mim aqui não eu tenho alguns irmãos que às vezes encontra conosco né eu assisto vocês toda sexta-feira mas eu não consigo comunicar irmão é sempre um prazer tê-los conosco mesmo não conseguindo né irmão fernando comunicar é, mas vocês são a razão de nós estarmos aqui sem dúvida né deus continua abençoando e alguns a também todos. que acompanham depois não ao vivo mas acompanham Justamente, depois também é, né? nós os cultos sabemos cultos que... congregações né hoje tem culto em Betim, teve culto em Betim, em Birité, os irmãos, com certeza, depois dos cultos, vão aí é, nos prestigiar também com a sua presença nos, na, nas gravações. Né? Temos a audiência e a presencial também aqui, né? a irmã Rosimeire, é sua esposa irmã. e, a, e irmã a irmã Esther, Esther é. a minha esposa também aqui, a Mariana e a Ana Clara também comunicam a audiência. O Lucas não pode porque está na escola. E outros que vão também certamente nos acompanhar. Justamente. O irmão Isaac e o irmão Luiz Sim. estiveram aqui hoje para a parte técnica, que Deus os recompense Amém. também. Que Deus abençoe o senhor, irmão Sérgio. Amém, irmão Fernando. É um privilégio é estar aqui um falando da palavra de Deus com Sim. o senhor Sim. e com todos os irmãos que nos acompanharam, que Deus fortifique cada coração e que você possa tomar essas palavras estimulantes para a sua alma e que você prossiga assim, sempre Estimulado pela palavra de Deus. Amém. Deus te abençoe, em nome do Senhor Jesus Deus abençoe Cristo. a todos.